Salve galera, Canetox, mais um vídeo de teste breve aqui dessa vez, que é Faraway 2, Jungle Escape, o jogo aqui que eu recebi da desenvolvedora, essa daqui é a versão de PC. Vamos ver qual é desse jogo, espero que gostem, e é isso aí, vamos lá. Bem, galera, isso aí, fizemos um test drive aqui desse Faraway 2, Jungle Escape. Ele, assim como o primeiro jogo, dá pra ver que ele é um bom jogo pra passar tempo, e esse jogo daí faz parte do bundle Faraway. Não se preocupe que eu vou deixar os links pra vocês na descrição. Agradeço ao desenvolvedor por ter mandado a chave, e assim como o primeiro jogo, recomendo, assim, se você quer um bom passatempo e gosta de puzzles, até pra você jogar mais tranquilo. Mas é isso aí, galera. Quem tiver, não quer deixar aquele like lá e compartilhar presente pra dar aquela força, se você for inscrito. Caso queira ajudar o canal, tem sistema de membros e também valeu demais. E é isso aí. Nos vemos então no próximo vídeo. Falou!